Quando nós nos encontrarmos face a face com Deus, que a gente se encontrar, faz como criança, né? Achou! É quando acontecer isso, para nós vai ser maravilhoso, mas acredite, para Deus vai ser empolgante. O meu filho chegou, a minha filha chegou. Certamente Deus vai fazer essa brincadeira de chamar o céu inteiro, atenção! Ele vai puxar cortinas assim, chegou!